Só o ouro. Quem vai chegar de líder tá aqui, hein? Lá em Guarapuava. Tu tem uma menina? Tem 4 meninas? Qual que é o nome da menina? Camille? Qual que é o nome da menina? Não, tem uma menina grande já, né? Aí. A filha dele viu os stories e falou: meu pai tá aí no Capanema. Não, salve aí. Valeu? Falou. Aí sim, hein? Ó, agora quem vai chegar de líder lá em Guarapuava. Pô, mecânica do é nada. Olha aqui. Mecânica do 112? Mecânica do 112. Caramba, cara. Foi o difusor ou veio diretão? Foi com o difusor. Com difusor? Eita, eu vou entrar lá embaixo pra mostrar pra vocês como é que ficou. Pô, mas isso aqui é uma casa, essa gabina, né, cara? Quem roncou foi ele. Pô, eu entrei filmar o negócio e nem tava pintado. Vou entrar filmar pintado agora pra vocês verem como é que fica. Lembra que eu falei sobre a qualidade? Então tá aqui, ó. Vou explicar pra vocês como que é esse difusor. Esse aqui, ó, vem diretão. Quando fecha a borboleta, a fumaça entra aqui, vai no abafador e fica silencioso de novo. Então, esse aqui nós batizamos de difusor gringo. É um escapamento feito nas gringas, nos Estados Unidos. Ó. Estão vendo, pesado? Então, olha a qualidade do que foi entregue para o cliente. Por mais que é um caminhão antigo, mas a qualidade é a mesma de um caminhão novo, o mesmo material, mesma chapa de suporte e tudo. Então a gente não diminui a qualidade para atender um caminhão mais antigo. Então tá aí, ó. Pesão lá de Guarapuava. Tá pronto? Pode ir? Rapaz, quem vai chegar de líder tá aqui, ó, gurizada. Ó, só o ouro. Ó, vamos ver se tu sai cruzando. É reduzido e... Ó. E pega de longe, né? Hein, é reduzido? Sai cruzando. Tá carregado ou tá vazio? Carregado. Ô, e essa... Tá vazio? Ô, vai bem de ré lá depois e sai metendo marcha aí. Fechou? Mas tu puxa o que com esse bichão aí, ó? Puxa o que com ele? Bandeja. Bandeja. Bandeja de ovo. Bandeja de ovo. Mas cheia ou só as bandejas? Só a bandeja. Só a bandeja? Tá, isso aqui desfila, o motor 112. Vamos ver se vai ir já. Vai pinar já? Ah, ele vai pintar embaixo. Então beleza. Só vai passar uma tinta agora e o pneu vai acelerar. Aguarde aí, gurizada, que esse ficou louco. Tá aí, gurizada. É nada assim, ande ré, pelemezão. Aí, ó. Entardecer aqui é bonito demais, gurizada. E chuva, cara. Vamos ver se o Pia tem as moral. Meter marcha no Fenemé. Ô PH, vai lá se lavar que você vai levar uma tunda na sinuca hoje. Vai lá se lavar que você perdeu na sinuca pra mim. Falei pro Pia você ir botando marcha no Fenemé.
Boa. É nada. Partou sair pra cima só. Então tá bom. Só ouro, gurizada. Chega por hoje.